assim que corta de giro, meu amigo. Viu o camada da minha bota aqui, mano. Olha aqui. Ó, ó o pizinho. Nossa, é louco o pizinho. Caraca, quase que bate agora, mano. E aí, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Galera, estamos dando um rolê aqui. Tô com meu parceiro aí, tá com o Camaro SS Stage 2. Mano, tá foguete o Camaro, velho. Fiz Stage 2 recentemente. O carro, com certeza, ainda não vi, mas com certeza tá muito forte ainda o carro, velho. A gente tá dando um rolê aqui agora. Começou a chover. Infelizmente, galera, começou a chover e a chuva tá forte pra caramba, velho. Nossa, tô ouvindo o ronco do Camaro daqui, mano. A gente vai dar um rolê, galera. A gente vai ver se para um pouco aí a chuva. Pra gente dar uma pista, alguma coisa e tal. Nossa, um pouco. Rolezinho aí. Mano, tá muito alto, velho. Tá pega, velho. Tá muito alto, mano. Cê é louco. Pneu dele. Galera, eu quero dar uma dica pra vocês que quer fazer uma renda extra apenas jogando Aviator. É uma das formas que eu faço uma grana extra aqui no canal, galera. E eu quero compartilhar isso com vocês, mano. Vou deixar o link aqui na descrição ou no primeiro comentário fixado pra você entrar na plataforma lá e começar a jogar. E como funciona esse jogo, galera? É basicamente assim, você faz uma aposta de qualquer quantia, né? Você faz um depósito pra você começar a jogar na plataforma. Aí você pode fazer uma aposta de qualquer quantia. Por exemplo, 2, 4, 10... 20 reais, 50 reais, e você coloca pro aviãozinho subir. Basicamente, quanto mais o aviãozinho vai subindo, você vai multiplicando, você vai dobrando o seu dinheiro que você colocou. Conforme ele for subindo, você vai multiplicando. Então, sei lá, você coloca lá, tipo, 10 reais, 5 reais. Coloca pro aviãozinho subir, ele vai subindo e você vai multiplicando. Uma dica importante que eu dou pra vocês é o seguinte, coloca lá uma quantia, eu sugiro você começar com pouco, tá? Não comece com uma quantia muito alta, não. Comece com pouco pra você ir aprendendo como é que funciona. E conforme você for tendo lucros, aí sim vocês vão aumentando. Coloca lá um valor... Coloca pro aviãozinho subir. A hora que ele começar a subir, galera, já coloca pra retirar, mano. Porque daí você consegue, tipo assim, você lucra pouco mais, você consegue lucrar, entendeu? Porque pode ter a chance dele crashar. O que acontece quando ele crasha? Ele começa a subir, aí ele sobe com tudo e você perde o que você colocou, entendeu? Então, assim, ele, conforme você vai subindo, você vai lucrando. Mas se você deixar muito... Ele cracha, ele sobe com tudo, aí você perde. Então assim, como é um jogo de aposta, você pode ganhar, você pode perder. Então você tem que tomar cuidado. E a dica que eu dou pra vocês é, começou a subir, você já retira. Eu tô aqui na minha conta, galera. Eu quero mostrar pra vocês na prática como é que eu faço, tá? Eu já tenho um saldo alto aqui na minha conta. Então eu sempre tô jogando, sempre tô lucrando. Então eu quero mostrar pra vocês como é que eu faço, tá? Bom, é o seguinte, galera. Eu já vou começar com a quantia alta, tá? Eu quero começar com 150 reais. Vamos ver quanto que a gente vai lucrar em cima dos 150, tá? Partiu. Bom, tá vendo? Olha, ele tá subindo, eu tô lucrando, ó. A hora que eu quiser parar, eu aperto em cash. Aí ele para. Quanto mais ele sobe, mais eu vou lucrando. Parei. R$ 471,00 em cima dos 150, hein? Vamos de novo. Já lucrei bem aqui, hein? Partiu, vamos de novo, hein? Opa, perdi, galera. Coloquei 150, perdi. Ele crashou, você viu que foi rapidinho e já perdi. 300 agora pra gente ver se a gente recupera, hein?
Olha lá, ele tá subindo, vou deixar mais um pouco. Quanto mais eu deixo, mais ele multiplica o dinheiro. Tá indo, tá subindo, eu tô lucrando, ó. Parei. R$918 em cima dos R$300 que eu coloquei, mano. Tipo assim, galera, eu perdi os 150 aquela hora, mas é aquele negócio, né? Tipo, você não pode deixar subir muito, porque senão você perde, né? Então assim, galera, você tem que usar a cabeça, mano. Não vai tipo, ah, eu quero deixar mais, quanto mais vai subindo, mais eu vou lucrando, não. Subiu um pouquinho, já retira, aí você vai de novo, entendeu? Pra você ir aos poucos, tá? Agora eu vou mostrar pra vocês como é que eu vou retirar o dinheiro, tá, galera? Vou entrar na minha conta aqui e vou fazer um Pix pra minha conta. Tanto Pix como qualquer outro meio de transferência você pode fazer, tá, galera? Então é muito simples e muito fácil também. Bom, galera, esse aqui é o Pix que eu fiz pra minha conta. Mano, muito simples. Entra no link que tá aqui na descrição ou no primeiro comentário fixado. Entra na plataforma, faz o seu cadastro lá e começa a lucrar, mano. Então agora, partiu lá pro vídeo, galera. Falou? Fui! Ó, ó o pizinho. Nossa, é louco o pizinho. Caraca, quase que bate agora, mano. Vocês viram isso, galera? A pista, mano. Ó, ó o pizinho. Nossa, é louco o pizinho. Vou deixar um replay pra vocês aí, mano. Quase. Deixa eu passar ele aqui. Tá muito molhada, velho. Mano, olha o dia que os caras querem andar, velho. Os caras querem andar no dia de chuva, meu amigo. É muita loucura. Tá louco, velho. Tração traseira na chuva é bem pior. Mano, dá pra enxergar nada, ó. Fumaceiro do... Nossa, velho. Olha o fumaceiro do... Da água, né? Por causa da chuva. Dá aquela neblina, né, mano?
Stage 2 ficou muito louco, velho. O Camaro, tipo assim, original, já é um carro extremamente forte, né? É um carro forte, entendeu? Por mais que seja pesado e tal, é um carro forte. Aí, tipo, o Stage 2 ficou perfeito, mano. Que corta de giro, meu amigo. Aqui é rondeiro, fi. Oh, mas o ronco do Camaro tá meio ali debaixo. Você é louco, hein? Sim, fi. Camaro e o robozão aí ficou muito louco, hein, mano. Mano, que da hora. Ele tá muito. O traseiro tá assim, mano. O SI à frente tá assim, ó. Tá. Na chuva é embaçado, velho. Ah, não dá. Embaçado, não dá. É que eu falei pra você, vamos dar rolê, mas na chuva é embaçado. Véio, tá ligadão, tipo, do radar ali? Ah. Você. Tá pega. Você. Tipo, na hora que você passou, veio muita água em cima de mim. Não, você tem que ver isso aqui. Eu até tô falando no vídeo aqui, eu não tô enxergando nada. Não dá pra ver nada. Não dá pra... Mano, é aquela fumaceira, tá ligado? Você não enxerga nada. Tá foda, mano. Mas tá da hora, mano. Depois você vai ver o vídeo. Nossa, o barulho tá muito louco, velho. Da hora, os pipocos. Nossa, velho, tá perfeito o carro, velho. Tá da hora. Eu vou fazer um... Vai, tá vai. Gravando, tô gravando. Olha que cena da hora, mano. Aí, galera, rolezinho de boa. O Szão aqui. Vamos ver o que ele vai aprontar. Mano, o borrachão é muito louco, né? Você viu? Caraca, velho. E não tem nem como o cara desligar o controle de tração daquele carro ali na chuva, velho. Pista molhada. Suicídio. Ó. O Camaro não, velho. Deu uma tirada de pele porque eu vi que ele tá meio que freando. Mano, rolezão assim, tipo, entre amigos assim e tal, é muito louco, né, velho? Tipo, é lógico que o Camaro é mais forte e tal, mas o intuito do vídeo aqui, mano, é de se divertir, sabe? É dar aquele rolezão entre amigos e é isso aí. E o Camaro tá na minha bota aqui, mano. Olha aqui. Ai, ai. Camaro vem engolindo, velho. Você é louco.
na pista, mano. Ó, o caminhão entrando na frente dele, ó. Tá muito ruim, velho. Muito buraco, credo. Mano, rolezão, os dois vermelhão na estrada. Muito louco, né, velho? Imagina se não chama atenção. Curva com chuva é embaçado, velho. Ali é tração traseira, né, mano? Então é perigoso. Nossa, agora a chuva tá muito forte. Olha isso, não dá pra enxergar nada. Caraca, velho. Mano. Poçona de água que tá ali, velho. Galera, esse foi o vídeo de hoje, mano. Espero que vocês tenham gostado do rolezão de hoje. Se vocês curtiram, mano, se inscreve aqui no canal, me siga lá no Instagram, vou deixar aqui embaixo. Todo dia tem vídeo muito top aqui pra vocês, mano. Então valeu, tamo junto e até o próximo vídeo. Falou? Fui!